Aí pessoal, vamos abrir um produto novo. Chegou agora, na realidade já está aberto, né? Eu dei uma adiantada aqui nessa parte. Relógio Mormai. Vocês podem ver. O produto é novo. Tá aqui a caixinha dele. Tá aqui a nota fiscal. Vamos tirar para aqui a nota fiscal, né? Agora vamos ver aqui como é o produto. Eita, saiu um pouquinho aqui. Fazendo esse unboxing, meu primeiro unboxing. Caiu ali o canivete. Vamos ver, expectativa aqui. Ali, papelzinho. Vamos lá. Ai. Olha aí. Relógio bonito. Tem aqui o manual dele. Tá. Garantia. Tem a garantia da Tecnos. Vou mostrar aqui a vocês. Tá aqui. Tecnos da Amazônia. Tá lá. Vamos lá. Essa caixinha. Um negocinho ali, uma sílica. Esse selinho aqui. Um pouquinho complicado. O relógio é muito bonito. Tá aqui o relógio, Tecnos Mormai. Todo em aço inox. Um belo relógio. Vou colocar aqui no braço para ver como é que fica. Se eu consigo colocar aqui com um braço só, com a mão só, aliás, fica. Vou mostrar para vocês. Olha aí o relógio. Tem um símbolozinho aqui da Mormai. É isso. Vou pôr a venda ele agora. Valeu.